O carro vai ficar aí e você vai vir comigo. Você espera aqui. Ah, obrigado. Você é muito gentil. Essa hora ele já deve ter chegado lá. Bom, o senhor deve ter ideia do que ele foi fazer lá. Tem. É muito arriscado? Sempre tem um risco. O João é um cara inexperiente, Dr. Rubens. Ele estava com medo? Estava um pouco preocupado. Medo mesmo. Pô, é normal, não é? Com o tempo ele se acostuma. E quando é que ele vai voltar? Não sei. Não tenho a menor ideia. Pô, daqui 2 dias, 3 dias, 1 semana. 2 ou 3 dias. Se voltar. Como assim? Eu estava brincando. É, ele deve voltar. João Matos? Oi. Meu nome é Saulo. Como vai? Tá assustado? Não, eu tô bem. Eu tô ótimo. Sente-se. Licença. Você deve estar cansado, né? É, eu viajei quase 24 horas. Daqui a pouco você vai descansar. Eu só quero lhe falar uma coisa para que você possa dormir mais seguro do que espera aqui. Pois não. Pelas informações que eu tenho, eu sei que você é piloto, que você estava cumprindo pena por tráfico, fugiu da colônia penal e matou o seu irmão, José Matos. O Juca Pirama. Eu? Matei? Para se vingar dele. E como você matou o Juca, que era nosso principal homem na área, você vai ter que substituí-lo.